e compartilha! Gente, essa festa tá muito animada. Já encontrei de tudo aqui. Encontrei coisas maravilhosas. Meu Deus, uma noiva! Gente, chegou o momento que todo mundo tava esperando. Vai ter um concurso aqui do casal mais forrozeiro. Os pais estão super animados, a plateia está ansiosa pra ver. E eles vão estar concorrendo a uma cesta maravilhosa. Vamos ver esse concurso? Com certeza. Vamos ganhar. É a primeira vez que vocês vêm pro São João do Leão da Barra? O curso sim, mas a festa não. E o que é que vocês estão achando da festa? Maravilhosa. Gente, tô aqui com Juliana. Foram o segundo casal a se propor pra participar. E aí, estão na torcida, vai ganhar, não vai? Como é que é? Vai ganhar. Vieram pra ganhar. Vamos participar. Gente, a Kécia também não vai ficar de fora dessa não, vai participar do concurso. E aí, você acha que vai ou não vai? Vamos ganhar sim, Leão da Barra é nóis! E começou, vamos acompanhar minha gente, fiquem na torcida aí! Modelo abusada e foi! Marcação vertical, puxei e zaga, puxei e dele. Oi! Sobrei! O negócio não pode sobrar! E aí, Gabriela? E aí, Daniel? E aí, tô curtindo a festa, tá maravilhosa! Perdi, meu pai! Tudo muito lindo. E aí, meninas, curtiram a festa? Sim! Gostou? O que mais você gostou na festa? É dos brinquedos e da apresentação. Bom, a festa está muito bonita, está bem organizada, temos à frente, né? Uma pessoa que é chatinho, mas sabe organizar muito bem, é Daniel, e no máximo é tudo tranquilo. Daniel chato? É sim! Ele é chato mesmo, a gente sabe disso, mas a gente te ama, Daniel, dá um tchauzinho! E aí, o que é que você tem para dizer sobre essa festa incrível que o Leão da Barra está proporcionando? Tá ótima, a festa tá linda, as crianças estão bem coreografadas. E assine o canal Big Space, que é muito bom, eu assisto, hein? Pede muito like pro pessoal de casa. Like, é engraçado. Gente, estamos aqui no banquinho da entrevista. Já arrumei um cantinho pra pegar as pessoas, ó, pra dar uma entrevista aqui. Diga pra gente qual a sua expectativa para essa festa de São João desse ano. Todas as expectativas possíveis, eu estou aqui, né? Para surpreender, para curtir, para festejar, para brincar, para dançar, forrosar até as horas. A pergunta agora, vai dançar forrozinho pra Serra? Com certeza! Alexandre, peguei você no susto. O que é que você tá achando da festa do Leão da Barra? Eu tô achando muito bom. Tá gostando? O que foi da festa que você mais gostou até agora? As danças. Conta pra gente, seus alunos arrasaram. Arrasaram.
arrasaram como sempre, fizeram aparecer, foi show de bola. Então quer dizer que essa festa está ao máximo, gente, teve muita coreografia. E o que foi que você mais gostou dessa festa toda, tia? Eu acho que foi o entrosamento dos pais com o aluno da escola, essa união família-escola, foi 10. Gente, eu acabei de assistir a apresentação da turma da Tia Prazeres e eu estou chocada. E aí, eles foram bem? Maravilhosos, como sempre. Superou as suas expectativas? Demais, demais. E a festa, como é que tá? Conta aí pro pessoal de casa. Maravilhosa. Quem não veio, perdeu, viu? Porque quem estava aqui curtiu muito, bastante. Tia Cida, todo ano eu acho a festa incrível, mas esse ano tá mais top ainda, não tá? Tá maravilhoso. Viu quanta animação tem? É aqui, no Colégio Leão da Barra, que você encontra essa animação. E a tua turma arrasou muito? Arrasou. Foi show de bola. Todos adoraram a minha dança. Chegou o momento de entrevistar as pessoas que organizam o evento. Nesse São João, Daniel fez cenário e a organização da festa ficou por conta de Rosilene e Karina, que sempre organizam as festas com maestria. Mas tudo só acontece com a ajuda de todos, não é? Fazemos aquele mutirão onde professores, coordenação, coordenador de evento, que é você, Daniel, estamos todos juntos para realizar essa grandiosa festa. É verdade, a união faz a força. O trabalho em equipe é fundamental. Estamos muito cansados, mas realizados. Só ver o sorriso nos rostos dos pais, da nossa diretora, que confia no nosso trabalho, isso é muito satisfatório. É isso aí, tá pensando que é festinha? É evento, é festão. Viva São João! Ótimo, e agora melhor. E essa cestona, dedicam a quem essa cesta? A todas as pessoas que estão aqui fazendo parte dessa bela festa. Ai, só alegria, gente. Ei, você, você mesmo que está aí olhando pra mim, já deixou o like no vídeo? Ainda não, então bora deixar o like agora. Comenta e compartilha o vídeo, a gente precisa saber se vocês gostam de vídeo assim. A festa tá super animada, continua acompanhando. Vai ter muito arrasta-pé, comidas típicas. Vocês precisam vir, compareçam. O forró vai ser bom demais. Quer dizer que vai ter casamento aqui hoje? Você vai casar com quem? Eu sou a noiva de mentirinha da quadrilha. Ah, entendi. E diz seu nome pro pessoal de casa. Lara. Lara, você já foi noiva de quadrilha antes? Não. Nunca? É a primeira vez? Aham. E o que é que você tá achando? Manda um beijo pro pessoal, manda o povo compartilhar esse vídeo, Ana Clara. Compartilha esse vídeo, pelo amor de... Gente, eu tô aqui com o João e é pelo segundo ano, viu? Porque ano passado ele também deu entrevista aqui pro canal. João, você já me falou que não vai dançar esse ano, mas o que é que tu tava fazendo aqui na festa? Bom, só tava estourando um saco de massa por aqui, né? Algumas coisas. Se divertindo bastante, né? Aham. Diga pro pessoal de casa o quanto que essa festa tá animada. Tá muito animada, é sério. Teve aqui, ó, teve arraiá, teve dança, teve tudo aqui. Tá cheio de comidinhas, bandinha, tá top, minha gente. Vem pra cá. Olá, pessoal do canal Big Space. Já vai curtindo aí o canal. Sejam bem-vindos a mais um São João do Colégio Leão da Barra. Espero que gostem. Temos música ao vivo, comida típica e um forró bom danado.